feel it in my bones. I can feel it in my veins. Hands in the sky. I can feel the winds of change. You live and you learn. And I hope I've seen enough to make something right. Make up for what I've. Surprised by you, want you to make my heart feel as much as I know it should. I wanna get high on you, caught by surprise by you, want you to make my heart feel as much as I know. Menina, segundamos por aqui. Eu aqui já comi o cafezinho preto. Estamos aqui ainda em Toronto e já começando mais um vídeo para vocês, mostrando a minha rotina saudável aqui em Toronto, mesmo durante uma viagem, mesmo estando sem academia, gente. Porque assim, aqui nesse prédio que nós estamos, é um prédio muito grande, tanto que nós estamos no 33º andar. E eles têm uma academia top, só que eles não deixam pessoas que não são residentes usarem a academia. O que é muito triste, né, gente? Ficamos bem hashtag chateados. Mas enfim, a gente só ficou, na verdade, 2 dias, né? Então hoje nós estamos saindo daqui, nós vamos alugar um carro. E vamos para uma outra cidade, que é uma cidade que a gente quer conhecer, que tem uma academia dos bodybuilders famosos, dos caras que participam do Mr. Olympia, que meu filho, meu marido tem muita vontade de ir lá. Vamos fazer os conteúdos pro meu marido lá também. E é isso, meninas. A aventura por aqui continua. Vocês viram que eu acordei. Eu só não tô meditando no aninho do livro, né, meninas? Eu só não tô. Porque tá meio corrido. Mas eu tomei de manhã o meu chá verde. Fiz um stomach vacuum. Fiz 30 minutos hoje, meninas, de treino HIIT lá no quarto. Eu gravei pra vocês, vocês viram. Foi muito bom, gente. Muito bom. Sua muito, muito, muito. Vale muito, muito a pena. Sem desculpas, entendeu? E é isso. Vou terminar aqui meu cafezinho preto. E fiquem aqui comigo que vocês vão acompanhar toda a minha rotina aqui em Toronto. Bom, meninas, estamos saindo agora do apartamento, do prédio, na verdade. Na verdade, do apartamento nós já saímos, agora vamos pegar um Uber pra gente poder alugar um carro. Depois de uma longa aventura. Nossa, meninas, foi complicado. A gente foi no lugar lá pra alugar o carro e não tinha nada lá. A gente ficou desesperado. Ai, meu Deus, perdemos dinheiro. Aí tentei cancelar no booking, não tava conseguindo cancelar. E no final das contas, a gente só precisava ir pro aeroporto. Olha só, a gente não tinha nem ideia. Pegar um carro, um transporte da empresa do aluguel do carro, que levava a gente pro local mesmo pra alugar o carro. Enfim, deu tudo certo, carro alugado, já estamos de carro. Paramos num lugar aqui pra tomar um café da manhã gostoso, que nós estamos com fome. E é isso, meninas. Fica aqui comigo, que a aventura vai ser longa. Estou aqui olhando o cardápio, ó. E é isso. Ó, meninas, aqui está o pedido do meu marido, ó. Quanta coisa vem no prato, gente. Batata, bacon, presunto, pão, ovos.
duas panquequinhas com gotas de chocolate. Esse aqui é do meu filho, o meu tá vindo. Meninas, aqui tá o meu, é um pãozinho English muffin, com salmão defumado, ovo em cima e um queijo, é um molho de queijo, batatas e uma frutinha do lado. Bom, meninas, nós chegamos aqui no hotel, ó, quarto do hotel, tem uma piazinha, não tem fogão, né, mas tem, ó, micro-ondas, tem ali uma maquininha de café, que é o principal pra mim, tem aqui café pra fazer, tem o frigobar. Aqui, geralmente, frigobar é diferente, não é do Brasil, não vem com um monte de coisa pra você ficar pegando, gastando dinheiro. Aqui, ó, meninas, que gostoso, é muito grande, olha, tem um sofá. Tem uma TV ali que ela vira tanto para esse lado de cá quanto pro lado de lá. Ali as duas camas, uma para mim e pro meu marido e uma pro meu filho. Espelhão que amamos. Amamos espelhões, amamos. E aqui o banheiro. Meninas, aqui, ó. Eu vou fazer um chá para mim. O que que eu vou fazer? Eu coloquei água aqui na maquininha de café, ó, e só ligar, espero que funcione. Bom, meninas, olha a minha cara de cansada, tomei um chazinho e só trocamos de roupa, estamos indo pra academia, gente, eu não iria pra academia hoje, mesmo, tô, agora bateu aquela canseira mesmo da viagem, que pegou de jeito. Mas a gente vai conhecer essa academia que meu marido e meu filho querem conhecer. Temos que fazer vídeos, conteúdo pra rede social do meu marido. E é isso, né, gente? Eu vou aproveitar, lógico, que vou treinar, porque eu não vou ficar lá coçando, né? Mas, nossa, gente, tô muito cansada. E olha aqui, gente, eu machuquei lá naquele apartamento que a gente tava. Eu abri o armário da cozinha, bem a ponta, pegou com tudo, gente. Achei que tinha rasgado. Só que na hora, nem machucado, eu vi que ficou. E formou um galinho e tá machucadinho. E é isso, meninas. Eu não sei o que eu vou fazer na academia, mas a gente se conversa por lá. Ok, meninas, chegamos aqui na Pure Muscle Fitness. Essa é a academia. Vamos ver como é que é lá dentro. Olha, gente. Disneylândia de quem ama treinar, gente. Olha isso. Top, gente. Os atletas tops do Mr. Olympia, do mundo inteiro. Muita gente treina aqui. Muito bom, gente. Vamos ver como vai ser. Meninas, vocês não têm noção do tamanho dessa academia. Olha isso, ó. É isso aqui que vocês estão vendo. Ó, esse galpão imenso com 500 milhões de equipamentos, ó. Ó, tudo isso. Ali, eu tô vendo que tem cardio ali, ó. Ó lá. Muitos cardios. Agora se liga, gente. Aí tem aqui uma escada, ó. Você sobe. E... vocês não estão entendendo, gente. Continua, ó. Aqui tem mais, ó. Olha isso, gente. Isso aqui é um parquinho, né? Literalmente, Disneyland de quem ama treinar, gente. Já deu até vontade de treinar, já passou a canseira. Olha essa máquina que top. Pra você não precisar fazer malabarismo na cadeira abdutora, eles têm abdutora sem banco, que você faz em pé. Olha aqui, ó. Se liga, ó. Gente, top, top demais. Já vou usar hoje, já. Vou usar hoje. Já vou fazer um treino de glúteos hoje. Eu não deveria, mas eu peguei esse cubo, vocês não tem noção como é pesado, gente, olha isso. Não resisti, gente, eu amo cookies. Olha. Nossa, gente, muito bom. Não deveria, né? É segunda-feira, mas tudo bem. Esse é meu pré-treino de perna. Depois a gente volta pro foco. Bom, meninas, já que eu comecei tudo cagado hoje, né? Porque acabei de comer aquele cookiezão enorme. Mas tudo bem, meninas. Vai dar um gás de energia aí pro treino. Eu vou fazer agachamento livre. Eu vou pegar bastante. Vou tentar pegar bem forte hoje na perna. Aproveitando que eu estou com essa energia desse cookies, né, gente? Porque assim, já que comemos, vamos queimar. E é isso, gente. Eu ia fazer no Smith, que eu gosto muito de fazer agachamento no Smith, mas estão usando os dois. Você vê, tem tanta coisa aqui, só o Smith, porque como é mais pra bodybuilder, eles têm mais coisas de peso livre, essas coisas, né? Assim, não só, tem muita máquina. Mas no caso do Smith não tem muito. Mas é isso, vou começar aqui no agachamento livre e vou tentando gravando o treino pra vocês.
Bom, meninas, treino concluído com sucesso. Nossa, gente, tô acabada, mas olha, valeu a pena. Eu vou falar assim, eu não estou orgulhosa de mim por ter comido aquele cookies, tá? Não estou orgulhosa, gente. Não estou, porque hoje não era dia de eu comer cookies, entendeu? Meu café da manhã foi saudável, comi mais carboidrato, coisas que eu não costumo comer, mas ó, tava ok, entendeu? Mas assim, eu fiquei com muita vontade de comer aquele cookie, gente. Eu amo cookies e eu gosto de cookiesão. Eu gosto de todo tipo de cookies. Mas aquele cucão, né, gente? Muito bom. Foi maravilhoso e me deu uma energia, gente. Eu tava muito forte no treino. Eu fiz 5 séries de agachamento. Eu comecei o agachamento com 25 libras de cada lado. Eu não sei em quilos quanto dá, gente. Eu vou colocar aí do lado. 25 libras de cada lado. E no final, acabei agachando com 55 libras de cada lado. Bastante, gente. E depois eu fiz o stiff, vocês viram. Também, gente, eu nunca na minha vida, eu já tinha agachado com 55 libras, mas o stiff eu nunca tinha feito com 55 libras de cada lado stiff. Fiz pela primeira vez, eu já tava muito, muito forte, de verdade. Então assim, valeu a pena. E eu fiz 45 minutos de escada, vocês viram, gente? 45 minutos de escada. Mas enfim, gente, valeu a pena, eu suei muito, muito, muito mesmo. Eu não sou de suar tanto durante o treino, mas hoje eu suei. E é isso, gente. Vida que segue, né? Vocês me conhecem. Mas é isso. Tô bem cansada. Vou esperar meu marido terminar o treino. Ele já acabou o treino. Ele tá fazendo cardio, terminando cardio. E já vou voltar pro hotel. E é isso, meninas. Eu sei que o vídeo hoje não tá muito assim. Não sei se tem muita coisa, se tá chato. Não sei, gente. Mas eu sei que vocês me amam. Então fiquem aqui que a tia Rê tá sempre aqui pra vocês. Gente, uma coisa que eu estou sentindo falta dos meus suplementos. Eu não consegui trazer meus suplementos porque eu fiquei com medo no aeroporto de dar problema, sabe? Porque a gente veio só com a mala de mão e aí você passa na segurança e eu fiquei com medo de eles embaçarem com muitos comprimidos. E eu não tenho... É uma coisa tão simples, gente. Eu preciso comprar, sabe aqueles potes estojinhos que você coloca? E, enfim, não tenho. Eu preciso comprar um urgente e eu estou sentindo falta das minhas vitaminas, gente. Estou sentindo falta. Mas é isso, né, gente? Vida que segue... tá sendo muito legal essa viagem, eu amo viajar, vocês sabem disso. E tô até perguntando no Instagram pra mim se eu vou aqui, estou aqui só a passeio. A princípio, só a passeio, gente, mas não sei. Sabe que a gente é doido, né? Eu, meu marido e meu filho, nós somos doidos mesmo, nós somos assim, sabe? Doidos, doidinhos. Então não sei, vamos ver, gente, vamos ver. Meninas, eu peguei aqui pra me encerrar o meu dia com minha última refeição, ó. O shake de proteína, gente, que eles fazem, vocês não têm noção. Aqui só tem a proteína em pó e iogurte, gente. Eles tiram da máquina o iogurte, parece sorvete. Olha isso, gente, tá parecendo milkshake, vocês não têm noção. Ó, vou tentar mostrar pra vocês a consistência. Olha isso, gente, ó, parece sorvete, olha. Bom. Bom, meninas, chegamos em casa, como vocês podem ver, já estou de pijama. Nossa, gente, tô podre de cansado. Meu cabelo, gente, tá um sebo, um nojo. Mas eu ia lavar agora, mas eu tô muito cansada. Eu vou lavar amanhã aqui no hotel. Eu tenho lá o shampoozinho e condicionador que eu comprei. Tenho secador, então amanhã eu vou lavar esse cabelo. Como nós vamos pra academia só à tarde, vai dar tempo de lavar o cabelo, secar. E é isso, meninas. Agora eu vou poder fazer o cardio de jejum. Aqui no hotel tem academia que nós podemos usar. Já fui lá olhar, tem esteira. O que eu preciso pra fazer um cardiozinho leve. Apesar que eu amo aqueles hits de manhã, mas assim, gente, eu treinei pesado hoje, então com certeza não vai rolar nenhum hit doido amanhã, vai ser só esteira mesmo. E eu estou fazendo agora um chazinho pra mim de dente de leão, pra mim acalmar o meu sistema digestivo. E é isso, meninas, o dia hoje foi bem cansativo, mas foi bom. Eu amei essa área, esse lugar, gente, nós gostamos muito, muito mesmo. Mas é isso, meninas. Bom dia, meninas! Bom dia, bom dia! Terça-feira por aqui. Eu decidi continuar esse vídeo no dia de hoje. Vai ficar aí provavelmente 2 dias comigo. Vamos ver como é que vai ser, meninas. Eu já estou aqui, ó, suando, fazendo meu cardio de jejum. Eu acordei hoje, eram 7 horas da manhã. Ai, eu levantei,
tomei um chazinho, fiz stomach vacuums, li aí duas páginas do livro, que foi maravilhoso, meninas, eu estava precisando. Eu não dormi bem essa noite, eu dormi muito mal, meninas, fazia tempo que eu não dormia tão mal. Dormi muito mal mesmo, não sei, o meu corpo não estava conseguindo descansar, relaxar. Mas é isso, meninas, acordei mais ou menos, mas consegui vir aqui fazer o cardio, que é isso que importa, né? E tô terminando aqui, vai dar 46 minutos, eu caminhei e arrisquei ainda aí uns 15 minutinhos de HIIT, correndo, andando, e foi muito bom, meninas. E é sobre isso que eu falo, né, meninas? A vida é isso. É a gente aí encontrar o nosso equilíbrio, tá sempre fazendo aquilo que faz bem pra gente. Gente, eu me sinto tão bem, olha, um suorzinho de nada muda o meu dia, gente. É, a gente sabe que o exercício físico tem o poder de mudar o nosso corpo, mas o poder que tem no nosso mental, gente, é algo assim, pra eu falar pra vocês do fundo do meu coração. Isso tá em primeiro lugar pra mim, meninas. Isso não tem, assim, não tem preço que pague isso. E aqui estou eu, ó, com o cardio terminada. Gente, o dia está lindo lá fora. Olha só, vocês conseguem ver. Olha, gente, sabe o que eu gostei daqui? Que é mais verde, gente. Tem mais verde do que lá. Eu gosto mais, sabe, de ver o verde assim, ó. Coisa mais linda, né? Mas é isso, meninas, cardio feito, eu não vou fazer abdômen, nada, eu tô me sentindo um pouco cansada ainda da noite mal dormida. Eu vou subir pro quarto, vou tomar um banho bem gostoso, já já tem café da manhã. Meninas, estamos aqui no café da manhã, ó, vou mostrar pra vocês. Tem muffin, pãozinho, não é igual do Brasil, tá, gente? É muito, muito diferente. É o café da manhã americano, ó. Fruta, tem aqui, ó, tem ovos. Tem o salsa, de que seria é tipo uma linguiçinha, tá vendo? Tem cereais, tem aveia. Não sei o que eu vou comer. Ah, eles têm waffle também, meninas. Tem máquina de waffle. Meninas, eu estava editando o vídeo, editei quase tudo, vlog do fim de semana, que essa altura do campeonato vocês já vão ter visto. E a gente deu uma paradinha agora, meu marido quer descer para pegar um café lá embaixo do hotel, sempre tem lá um cafezinho disponível para pegar. Eu dei uma pausa para mim poder esfriar a cabeça, porque eu tava bem no ritmo ali. Quando eu começo no ritmo de editar, gente, eu entro naquilo e não saio, entendeu? E é bom que assim eu faço o máximo que eu posso, entendeu? Às vezes eu até termino já logo. Então vou lá tomar um cafezinho pra dar uma acordadinha. Daqui a pouco tem treino, é isso. Aqui, ó, meninas. Cafezinho sempre disponível pra nós. Tem até descafeinado. E aqui, eles têm esse creamer aqui, ó. Ah, tem até os dos potinhos e ali os adoçantes. Bom, meninas, olha a minha cara como tá hoje, gente. Péssima. Eu não sei porquê, gente. Eu não tô num dia legal hoje. Eu tô numa depresinha hoje. Assim, gente, vocês me conhecem. Vem do nada, assim, o motivo. Tô bem desanimada hoje, não sei porquê. Não sei se bateu canseira também. Mas, assim, a cabeça não tá boa hoje, sabe? Tá meio estranha. Mas eu queria falar com vocês sobre... Quem me perguntou, acho que foi a Fabi. A minha amiga Fabi, a Fabiana. Perguntou... ela pediu pra me mostrar o que eu como de pré e pós-treino. Gente, é assim. Eu estou numa fase da minha vida, eu sou com 40 anos. Então eu não tenho um objetivo específico, por exemplo, de ganhar massa muscular. Eu já tenho bastante massa muscular, então assim, eu não quero perder, lógico, só quero manter. Mas assim, eu não tenho um, tipo assim, ah, eu como isso de pré-treino, sabe? Com esse objetivo de... Eu, na verdade, eu nem gosto de comer pré-treino. Eu não gosto de comer alguma coisa antes, porque eu não me sinto bem pra treinar. Eu não gosto de me sentir com a barriga cheia, sabe? Eu sinto um incômodo. Assim, só pra deixar claro, tá, gente? Pré-treino, assim, eu não tenho uma coisa específica como de pré-treino. Se eu for escolher alguma coisa, eu vou tomar um café, tá? Seria isso. Agora, tomar alguma coisa também, eu gosto de tomar às vezes uma cafeína, uma cápsula de cafeína, um termogênico, uma coisa que dê um gás. Agora, de pós-treino, gente, eu sempre dou preferência pra proteína. Então, o que eu gosto de pós-treino? Eu gosto de tomar um shake de proteína, eu gosto de fazer um shake com uma fruta, colocar um pouquinho, vai uma colherzinha de sopa de pasta de amendoim. Ou então, eu gosto muito de comer ovos. Gosto de comer assim os ovos e uma bolacha de arroz, ou então uma banana, algo do tipo, entendeu? Só pra vocês terem uma ideia, vocês têm uma base do que eu gosto de comer.
Mas eu posso fazer qualquer dia um vídeo bem específico do que comer em um dia, entendeu? Pra ganho de massa muscular e fazer com pré e pós-treino. Me fala o que vocês acham dessa ideia. E é isso, minhas. Apesar do meu desânimo, vou me esforçar e vou fazer um treino de superiores, tá? Vou me esforçar e depois vai ter cardio. Taking next, wanna run it by you, send a text, I know it's late. Every time I shoot that shot, no, I net it. I ain't stressing, I ain't worried about the pressure. It ain't nothing, I've been vetted. It's testosterone in your section, know you ready. Need you to drop that pen, let me slide in my presence. Let me lock it in, I bet you never regret it. I can show you some things you ain't ever seen, so you won't forget it. Hey, no comparison. You anything but regular, it's evident. You my healing, you my medicine. You knew me before I knew me, you really been for me ever since. Never lost sight of what we trying to make it. I've been trying to get ahead of it before I go. Crazy all of the places that his life will take you. Lately I've been wanting to make it last forever though. I need it from you. I want your company. I'd be more comfortable if you say what you want from me. If you say what you want. Bom, meninas, eu treinei. Filmei pra vocês o treino de costas. Na verdade, eu fiz também treino de ombros, mas eu não consegui gravar. Mas foi isso, foi treino de costas e ombros, mesmo desanimada, mas até que rendeu o treino um pouquinho. E depois fiz 30 minutos de escada. E é isso, menina, vocês dão pra perceber, né? Acho que eu tô mais desanimada hoje, enfim. Já fomos pro hotel, tomamos banho, estou trocada e nós vamos comer uma comidinha japonesa agora. Gente, eu não comi mais sushi, comida japonesa, desde que nós chegamos aqui no Canadá. Nunca mais comemos, gente, nunca mais. Mas enfim, nós vamos agora, um restaurante que foi indicação de um menino que lá da academia. E vamos ver, meninas, vamos ver, estou com fome. A última refeição que eu fiz, na verdade, foi a hora que eu tava editando o vídeo. Antes de ir pra academia, eu tomei um café e comi uma barrinha de proteína. Foi só, e depois do treino não tomei nada, nem proteína, não comi nada. Então esse vai ser meu pós-treino e a última refeição do dia. Bom, meninas, já estamos de volta aqui no quarto do hotel. Comemos, meninas, estava tão gostoso. Nossa, muito bom, gente. Na verdade, a gente ia num restaurante de sushi, mas estava fechado. Aí fomos naquele sushi, chama teppanyaki, eu acho, o estilo de comida que eles fazem ali. Você escolhe um frango, uma carne, um salmão. Eu escolhi salmão, mas ele escolheu carne com frango. Meu filho comeu, acho que carne, não sei. E você escolhe arroz, blá, blá. Eu acabei comendo arroz branco. Mas eu não mostrei pra vocês, porque eles esqueceram meu arroz, trouxeram só quando já tava comendo, eu tava morrendo de fome. Então eu comi um pouco de arroz também. E é isso, meninas, foi muito bom, super valeu a pena. Estava com muita, muita fome.
E eu vou aproveitar e encerrar esse vídeo. Estou aqui terminando a edição do vlog do final de semana. E meninas, eu espero que vocês tenham gostado de passar esses dois dias comigo, tá? Porque eu amo passar os meus dias com vocês. Então, se vocês gostam desse vídeo, gostaram, gostam desse tipo de vídeo, dá um like, comenta o que vocês acharam. Quero a opinião de vocês, quero chuva de likes e comentários, tá bom? Se inscreve no canal se você não é inscrita, compartilha com as suas amigas, tá bom? E ativa o sininho para receber notificação de novos vídeos. Um super beijo para vocês e até o próximo. Tchau!